testando a live. Testando a live. Daqui a pouquinho já vamos dar início à nossa live. Vamos começar um culto da família, um culto abençoado. Eu convido todos vocês aí a participar dessa live, a qual Deus vai falar o coração de todos em nome de Jesus. Vamos começar uma live aí abençoada. Se você estiver escutando bem, comente. Se você estiver escutando bem aí na live, se tá bom o áudio, comente aí se tá ok. Já vamos começar a nossa live. Estamos esperando o nosso componente, nossos parceiros, a qual vão fazer parte desse grande culto. Vamos fazer um culto abençoado, a qual onde Deus possa ser exaltado, possa ser engrandecido. E eu convido todos vocês a participar conosco nessa live, neste culto, para que Deus possa abençoar a sua vida, em nome de Jesus. Se você tem alguém doente, você coloque o nome dessa pessoa, para que daqui a pouquinho nós vamos fazer uma oração também. Vamos orar em favor dessas pessoas que estão necessitadas e precisando de uma oração em nome de Jesus Cristo. Amém? Se está dando para assistir aí, legal, o som se está bom, comente aí que vamos começar a nossa live aqui em nome de Jesus. E no final da live, vamos fazer, como de costume, aquela oração abençoada para Deus se fazer presente em nossas vidas, para que Deus possa mudar a nossa história. E aqui nós estamos fazendo o ID do Senhor Jesus Cristo. Já que nós não podemos cultuar na igreja, aqui estamos para cultuar a palavra de Deus. E eu convido você a colocar o seu nome para que no final desta live vamos orar, vamos interceder em nome de Jesus Cristo. Vamos fazer uma grande intercessão, vamos orar a favor de todos, a favor dessa nação, dos doentes, para que Deus possa abençoar e proteger não só a nossa vida, mas todo esse país, em nome de Jesus. Coloque seu nome, já tem pessoas aqui, estou esperando chegar mais pessoas para nós começarmos a nossa live. Glórias a Deus. Está bom o som? Está dando para escutar bem? Glórias a Deus. Coloque seu nome. Escreva seu nome, o nome da sua família. Que no finalzinho desta transmissão, vamos fazer uma grande oração. Vamos orar para que Deus possa abençoar a sua vida em nome de Jesus. Acho que foi minha live. Glórias a Deus. Terezinha Leal está assistindo a nossa live. E outras pessoas mais que já estão conosco. Estou aguardando a todos. Espera chegar mais gente para nós começarmos a nossa live.
dando pra escutar bem o som aí? Tira um pouquinho aí. Baixa um pouquinho. Um abraço ao Irineu. Irineu Souza. Paulo Fernando. Wallace. Também está online conosco. Eu espero que todos possam aguardar, que nós já vamos começar a nossa live. Comentem se o som está bom. Vamos começar em nome de Jesus, para que Deus possa abençoar nossas vidas. Um abraço, Irineu, aí do Rio de Janeiro. O Irineu está ao vivo aí do Rio de Janeiro, escutando, vendo a nossa live. Deus possa te abençoar, meu filho. Compartilhe. Compartilhe essa live com seus amigos. Breve, breve, nós vamos estar para todo mundo. Vamos estar orando, vamos estar intercedendo em favor das pessoas que estão doentes, estão precisando de uma oração. Eu convido você a compartilhar essa live. Comentem aí se o som está legal. Se está dando para escutar perfeitamente. Desde já um abraço também, muito carinhoso ao meu pastor Paulo Borges, o nosso presidente aqui do campo, a qual nós estamos fazendo esse trabalho com o seu aval. E Deus possa abençoar a sua vida, a sua família, em nome de Jesus Cristo, onde quer que esteja. Um abraço também ao nosso amigo pastor Mariano, Mariano de Jesus. Glórias a Deus. Todos os irmãos que já estão ao vivo conosco, Deus possa abençoar. Coloque seu nome, que no finalzinho desta live vamos orar, vamos interceder, para que Deus possa abençoar a sua vida, em nome de Jesus. Amém? Um abraço a minha amiga Inailde. Inailde Lopes também está ao vivo. Levi. Haline Pardawil era para estar aqui. Estou lhe aguardando. Em nome de Jesus. Glórias a Deus. Venha participar conosco desta live, para que Deus possa abençoar, em nome do Senhor Jesus Cristo. O nosso intuito é levar a palavra do Senhor Jesus Cristo a toda criatura, para que Deus possa abençoar a vida de todos nós. Estamos passando por tempos difíceis, estamos passando por tempos ruins, mas Deus tem nos sustentado, Deus tem guardado as nossas vidas e tem nos protegido de uma tal maneira. E é por esta razão que eu convido você a participar conosco desta live, que no finalzinho do culto vamos estar orando, vamos estar determinando a sua vitória, a sua cura. Você que está doente, você que está depressível, você que está com depressão, você está passando por problemas financeiros, você está passando por problemas na sua saúde, no final desta live vamos orar, vamos interceder, vamos determinar a sua vitória, para que Deus possa lhe abençoar, em nome de Jesus. Comentem, coloquem o nome de vocês aí, para que nós possamos estar divulgando. Compartilhe essa live. Um abraço à Regina, que está em Brasília assistindo essa live, em nome de Jesus. Já vamos começar nossa live, estou esperando chegar mais gente. Estou esperando chegar mais pessoas, entrar mais pessoas, para que nós possamos dar início nessa live. Em nome de Jesus. Amém? Não, baixa um pouquinho esse fone, tira a profunda. Antes de começar essa live, antes de começar a live, eu quero fazer uma oração com todos vocês.
aonde você estiver, aonde você estiver escutando, vendo, eu gostaria que você inclinasse a sua cabeça para que nós possamos começar essa live em nome de Jesus Cristo. Para que nós possamos dar início, assim como eu disse que era 7 horas, já passou 5 minutos, vamos dar início à nossa live em nome de Jesus Cristo. Vamos fazer uma oração. É tempo que os nossos irmãos chegam para que nós possamos determinar a vitória de todos em nome de Jesus Cristo. Maravilhoso Deus que está no céu, Pai amado e querido, Espírito Santo de Deus, aqui, Pai, estamos começando mais um trabalho para gratificar, para exaltar o Teu nome, para que o Teu nome possa ser, meu Pai, mais uma vez engrandecido. Meu Deus, todas as pessoas que estão nos assistindo, todas as pessoas que estão, meu Pai, vendo, para que o Senhor possa abençoar de uma maneira extraordinária, para que o Senhor possa abençoar a vida de todos. Espírito Santo de Deus, toma a direção deste trabalho. Faça, meu Deus, de milagre acontecer. E aonde tiver uma pessoa doente, o Senhor possa envolver com o Teu Espírito. O Senhor possa, meu Deus, fazer com que essa pessoa possa, meu Deus, sair curada. O Senhor possa derramar da Tua, meu Deus, grandeza. Ó, Espírito Santo de Deus, abençoa todos, meu Pai, que estão, meu Pai, vendo, que estão compartilhando esta live. O Senhor possa, Espírito Santo de Deus, abençoar em nome do Senhor Jesus Cristo. Desde já eu agradeço em nome de Jesus Cristo. Amém? Glórias a Deus. Glórias ao Senhor Jesus Cristo. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Já tem bastante pessoas na live. Comentem, coloquem seu nome, que logo mais vamos estar fazendo uma oração, vamos cantar uns hinos. Vamos cultuar o nosso Deus para que Ele possa abençoar a sua vida. Irmãos, vivemos tempos difíceis, vivemos, o inimigo tem tentado parar, tem tentado calar, mas nós, como servos de Deus, que fomos comprados, lavados com o sangue do Senhor Jesus Cristo, nós estamos aqui para levar a palavra a toda criatura. Enquanto nós não podemos cultuar nas igrejas, mas aqui estamos, achamos um canal de bênção para que chegue até a sua casa, a sua vida, para que Deus possa abençoar. E aqui estamos orando, determinando a sua vitória para que Deus possa abençoar. E já está conosco aqui o nosso amigo e companheiro, obreiro Manuel Teles, também vai fazer parte dessa live. O nosso amigo também, presbítero Ed Edgar, que também já está presente. E eu convido todos a continuarem para que Deus possa abençoar a sua vida em nome do Senhor Jesus Cristo. Continue comentando. Sente aqui, obreiro, por favor. Amém? Glórias a Deus. Paz do Senhor. O Senhor pode dar uma saudação ao nosso amigo aqui que está aqui. Aqui está o nosso amigo Manuel Teles. Pede para cá, por favor, um pouquinho. Glórias a Deus. A paz do Senhor a todos, irmãos, amigos que estão nos ouvindo, nos vendo através deste meio de comunicação. Eu louvo a Deus por esta oportunidade e pela iniciativa do nosso obreiro, Diácono Delayan, de levar a palavra do Senhor Jesus através deste meio de comunicação. Eu tenho certeza que Deus, Ele tem bênção para a sua vida nesta noite. Você que está conectado conosco, saiba que Jesus, Ele te ama e Ele tem bênçãos para a tua vida, para a tua casa, para a tua família. Eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Glórias a Deus. Já vamos cantar o hino da harpa cristã. Eu gostaria que todos acompanhassem. Meu filho, pega minha harpa aqui, por favor. Vamos começar o nosso culto de adoração para que Deus possa abençoar a vida de todos em nome de Jesus Cristo. Amém? Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo.
Louvado seja o nome de Jesus. Glória a Deus. Você que está aí do outro lado, quiser acompanhar conosco, 244. Vamos cantar o hino da harpa cristã em nome de Jesus. Louvai a Jesus amoroso, na cruz os pecados levou, que nos enche de santo gozo, que nos do céu nos ganhou. Glórias a Deus. Seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Amém? 141. Amém? Onde guiar-me? Onde guiar-me, meu Senhor? Seu amor e sua mão que me conduz, vou infeliz sobre a cruz, guia-me sempre, meu Senhor, guia meus passos, Salvador, tu me compraste sobre a cruz, rege-me tudo, meu Jesus, acho prazer. Descanse e paz me faz sentir, doce amigo, o teu querer, gozo me faz te obedecer, guia-me sempre, meu Senhor, guia meus passos, Salvador, tu me compraste sobre a cruz, rege-me tudo, meu Jesus. Sem medo, meu Senhor, que
cantadas fluirão. E aqui sempre, meu Senhor, e a teus passos, Salvador, tu me compraste sobre a cruz, reges em tudo, meu Jesus, para o seu reino me conduz, pelo jardim e pela cruz. Fico morto, velho eu, lá meu espírito reviveu. Guia-me sempre, meu Senhor, guia teus passos, Salvador. Tu me compraste sobre a cruz, queres em tudo, meu Jesus. Glórias a Deus. Vamos todos louvar junto. Aleluia. O hino da harpa, número 3, em nome de Jesus Cristo. Glórias a Deus. Plena paz e santo gozo tenho em ti, ó meu Jesus, pois eu grito a morte sobre a cruz. No Senhor só confiando, neste mundo viverei, entoando aleluias ao meu rei. Jesus foi para a glória, glória a Deus, entoando aleluias ao meu rei. Oh, glória meu Jesus, pois é digno de louvor, é meu rei, meu bom pastor e meu Senhor. Com os anjos que o louvam, eu também o louvarei. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Como é de costume, vamos ler a palavra do Senhor Jesus Cristo com o presbítero Éder. E ele vai dar continuidade aqui no trabalho, em nome de Jesus, para que a honra e a glória seja só para o nosso Deus, para que ele possa ser engrandecido em nome de Jesus Cristo. Amém? Já está conosco o nosso irmão Abraão, o meu baterista, meu filho Darlan Moura, também está online, está aqui. O meu baterista, em nome de Jesus Cristo. A irmã Diana também já está presente. A esposa do irmão Abraão. E todos nós vamos comungar a mesma fé. Vamos orar em favor da sua vida. Que no final desta live, no final da palavra, vamos estar orando em favor de todos, para que Deus possa abençoar, em nome de Jesus Cristo. Presbítero Éder Edgar. Queridos irmãos, a paz do Senhor, nesta noite eu vos cumprimento mais uma vez,
Estou agradecido ao Senhor por esta oportunidade na qual nós estamos aqui para fazer menção da palavra do Senhor. A nossa leitura nesta noite será feita na carta epístola dos Efésios. Efésios capítulo 4. Efésios capítulo 4, a partir do versículo 1 em diante, nos diz assim a palavra do Senhor. Gostaria que aqueles que nos ouvem através dessa live pudessem pegar as suas Bíblias e nos acompanhar nesta leitura em nome de Jesus. Efésios capítulo 4, a partir do versículo 1 nos diz: Rogo-vos, pois, eu, o preso do Senhor, que andeis como é digno da vocação com que foste chamado, com toda a humildade e mansidão, com longanimidade, suportando-vos uns aos outros em amor, procurando guardar a unidade do Espírito pelo vínculo da paz. Há um só corpo e um só Espírito, como também foste chamado em uma só esperança da vossa vocação. Um só Senhor, uma só fé, um só batismo, um só Deus e Pai de todos, o qual é sobre todos e por todos e em todos. Amém? Nós iremos neste momento fazer uma oração pela palavra em nome de Jesus. Senhor Deus, nós estamos gratos a Ti por mais esta oportunidade na qual o Senhor concede a cada um de nós. Senhor, quando estamos fazendo menção da Tua palavra, Senhor, que esta palavra ela possa alcançar todos aqueles que estão à escuta, Senhor, deste som, aqueles que estão, Senhor, assistindo, sejam alcançados pelo poder da Tua palavra, e que este momento na qual estamos aqui para glorificar o Teu nome, ele seja, Senhor, um momento de edificação, para que a nossa vida seja edificada, Senhor, na Tua palavra, e que a Tua graça e a Tua unção possa estar sendo derramada sobre todas aquelas vidas, Senhor, que estão ouvindo e assistindo, Senhor, esta palavra, esta live que está sendo transmitida, e que o nome do Senhor venha a ser glorificado através da nossa vida. É o que nós te pedimos e te agradecemos em nome de Jesus. Amém? Posso continuar? Amém. Graças a Deus nós estamos aqui mais uma vez, né? Já estou até me acostumando com esse negócio. Acostumando de estar aqui, agradecendo mais uma vez a Deus, acima de tudo, mas também ao Diácono Delayan, que teve essa iniciativa de estar fazendo esses momentos que estamos passando, né? Por algumas dificuldades que as pessoas, nós não estamos podendo fazer os cultos nos nossos templos, mas nós estamos aqui para que o nome do Senhor ele venha a ser glorificado através deste momento. E então nós já iremos fazer um momento em especial de adoração por cada um dos nossos irmãos. E eu quero já iniciar. Então eu quero, como eu sou músico, né? Eu vou dar a oportunidade para o Diácono Delayan conduzir esta reunião, e eu estarei ali tocando e glorificando também, junto com nossos irmãos. Cada um de nós estaremos aqui com as nossas oportunidades. Já estamos aqui, como ele já falou, com a irmã Diana, com os... Já estamos aqui também com o irmão Manuel Teles, que será o preletor. Trará a palavra do Senhor, a irmã Naeli, que chegou agora há pouco, a sua filha. E nós estaremos aqui nesta noite glorificando o nome do Senhor. Amém? Deus abençoe. Glória a Deus. Glórias a Deus. Glórias a Deus. Eu convido todos vocês a participar conosco. Vamos fazer um momento de adoração, um momento de louvor para engrandecer o nome do Senhor Jesus Cristo. E eu convido você também a cantar conosco, em nome de Jesus Cristo,
e compartilhe essa live. E no final, vamos fazer como de costume as nossas orações. Vamos orar em favor de todos aqueles que necessitam, dos doentes, dos oprimidos, aqueles que estão com uma causa na justiça, aleluia, aqueles que estão necessitados de oração. Você aí que está me escutando, talvez você, a partir de hoje neste momento, você está com um pensamento de suicídio, que você tenta tirar a sua vida, mas tem uma palavra para dar para você. Continue perseverando, porque o Deus Todo-Poderoso, Ele cuida da tua vida, Ele cuida da tua causa. E eu convido você a ficar conosco nesta live, porque nós vamos estar intercedendo. Nós estamos aqui em favor da sua vida. Nós vamos fazer um clamor, vamos determinar a sua vitória, para que Deus possa abençoar, em nome de Jesus Cristo. E todos vocês que estão precisando de uma oração, coloque seu nome, marque um amigo seu, compartilhe essa live, para que todos possam ser alcançados, em nome de Jesus Cristo. Vamos fazer um momento de adoração ao nosso Deus. Eu gostaria que todos vocês compartilhassem conosco este momento de adoração, em nome de Jesus. Amém? Eu preciso da sua ajuda, vamos ajudar a cantar aqui. Começar. Louvado seja o nome de Jesus Cristo. Amém? Aleluia. A Kelly já está online conosco. Deus te abençoe. Vamos orar em favor de todos. Aí na Ilde. Deus te abençoe. O Irineu lá no Rio de Janeiro também está online conosco. Enfim, muitas pessoas estão online assistindo esta transmissão. E Deus vai abençoar em nome de Jesus Cristo. Amém? Sei que estás aqui, Senhor. Podes perceber quem sou. Podes ver se há. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Verdadeiro adorador, a minha oferta eu ofereço a ti, Deus meu, pra reconhecer que nada tenho, tu é perfeito.
presença de Deus aonde você estiver, aleluia. Porque o nosso Deus se faz presente. O nosso Deus já se encontra aonde quer que você esteja. Sinta a presença de Deus. Em nome de Jesus Cristo, Aline Padawil, que era para estar aqui, em nome de Jesus. Eita Deus, Iranilde, todos que estão online, que Deus possa abençoar em nome de Jesus Cristo. Vamos dar mais uma sequência de louvor para que toda honra e glória seja dada a Ele em nome de Jesus Cristo. Amém. Me dá tua paz.
seu ministério, a sua família. Que Deus possa mudar a sua história em nome de Jesus Cristo. Seja curado, seja curado em nome de Jesus. Aleluia. Faz um milagre em mim. Deixa o Senhor entrar na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é o meu bem maior. Faz um milagre. Entra na minha casa, entra na minha casa. Entra na minha vida, mexe com a minha estrutura. Todas as feridas, me ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti, porque o Senhor é teu bem maior. Glórias a Deus. Ele faz um milagre. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Que Deus possa abençoar a sua vida em nome do Senhor Jesus Cristo. Um abraço à nossa missionária Lucimar, que ontem acompanhou conosco a live. O pastor, o seu esposo, que Deus possa abençoar em nome do Senhor Jesus Cristo, o seu ministério. Que Deus possa entrar com providência na sua vida em nome do Senhor Jesus Cristo. Irmão, o intuito de nós fazermos essa live é para abençoar a sua vida em nome do Senhor Jesus Cristo. Estão tentando calar a igreja, estão tentando parar, mas nós não podemos parar. Temos que proceder, temos que continuar, temos que dar continuidade à palavra do nosso Senhor Jesus Cristo. Jesus está às portas, Jesus está voltando e não podemos ficar parado. Temos que propagar a palavra do Senhor Jesus Cristo a toda criatura em nome do Senhor Jesus Cristo. E todos vocês que estão assistindo essa live, que Deus possa abençoar em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu vou abrir a oportunidade aqui ao nosso irmão Abraão. Vai ter essa oportunidade em nome do Senhor Jesus Cristo. E logo após, a nossa irmã Diana também tem a sua oportunidade em nome do Senhor Jesus Cristo. E eu peço a todos os irmãos que possam compartilhar, que todos os irmãos possam comentar nessa live, porque pode ter certeza que Deus vai abençoar, Deus vai entrar com providência e vai mudar a sua história em nome de Jesus. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. E um salve aos irmãos com a paz do Senhor. Mais uma vez, motivo de alegria estar aqui na casa do nosso irmão. A gente ia passando ali com a minha esposa e um rapaz perguntou se ia ter culto. Aí nós falamos que ainda não. A gente, isso traz a nossa lembrança que, tipo assim, um dia, qualquer dia desse, vai voltar tudo ao normal, eu creio em nome de Jesus. Mas haverá um tempo que essa porta vai fechar e ela não vai se abrir mais. Então nós temos a oportunidade de estar glorificando e exaltando o nome do Senhor. Como minha esposa falou ainda agora à tarde, né? Que é um motivo de muita alegria, uma oportunidade ao qual o Senhor tem nos dado. E eu creio que vai dar tudo certo em nome de Jesus. Se a gente colocar a nossa fé em ação e confiarmos e orarmos a Deus, Deus ouve e responde. Tá tudo certo. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Se a gente colocar a nossa fé em ação, vai dar tudo certo.
vida não é só de momentos bons, é há tempos difíceis. Glória a Deus! A vida é mesmo assim, mas se a gente colocar a nossa fé em ação, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo, em nome de Jesus. Vai dar tudo certo. Se a gente colocar a nossa fé em ação, vai dar tudo certo. Já deu tudo certo. Já deu tudo certo. Se a gente colocar com a paz do Senhor. Uma vez mais aqui estamos para louvar ao Senhor por mais essa oportunidade que o Senhor nos concede de estarmos aqui exaltando ao Senhor, glorificando o nome do Senhor, junto com o nosso irmão, com a nossa irmã, que estão aqui adorando ao Senhor, abrir esse espaço para estarmos exaltando ao Senhor. Aqui nós temos apenas um objetivo, que é somente engrandecer ao Senhor, que é digno de honra, digno de glória, de toda adoração. Aqui nós somos todos menor diante de Deus, pela sua graça e pela sua misericórdia, aqui estamos, uma vez mais, para levar o ídolo do Senhor a todos que acompanham através, aleluia, desse meio de nós estarmos falando do amor de Deus. Aqueles que acompanham que ainda não servem ao Senhor, louvado seja o nome do Senhor. Essa noite é mais uma noite de oportunidade que estamos diante de Deus, a qual o Senhor nos concede a todos nós, já que estamos esperando ao nosso Senhor, que um dia voltará para buscar a sua igreja, aleluia. E aqui está alguns que fazem parte desse povo, aleluia, que espera pelo arrebatamento da igreja do Senhor. Aqui nós estamos esperando no Senhor, exaltando ao Senhor, glorificando a Deus, porque só Ele é digno da nossa adoração. E nessa noite, que todos possam crer no seu milagre, crer na salvação da parte do Senhor. Vamos meditar na palavra do Senhor, que se encontra no livro de Isaías 55. Uma palavra bastante conhecida da parte do Senhor, mas a qual o Senhor ele vem falar conosco, ao nosso coração nesta noite. Isaías 55, versículo 6 em diante, fala assim: buscai ao Senhor enquanto se pode achar, invocai enquanto está perto. Aleluia. Deixe o ímpio o seu caminho, o homem maligno os seus pensamentos, e se converta ao Senhor, que se compadecerá dele, e torne para o nosso Deus, porque é grandioso em perdoar. Aleluia. Até aí
Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Esse versículo da parte do Senhor para nossa meditação. Nessa noite, o Senhor nos convidando a buscar a Ele, a invocar ao Seu nome enquanto Ele ainda está perto. As portas das igrejas por alguns dias tiveram que se fechar, mas nós estamos aqui buscando ao Senhor. Nos lares temos buscado ao Senhor enquanto Ele tem nos dado a oportunidade. Enquanto o Senhor Ele ainda não voltou, o Senhor ainda está trabalhando em nosso favor. Ainda estamos aqui para dizer que Jesus Ele te ama, que Jesus Ele quer salvar a tua alma, que Jesus Ele tem um plano tão grande de salvação para a humanidade. Aleluia! E calamanda rádias. O nosso objetivo é anunciar a salvação, que Cristo morreu na cruz para nos salvar, para dar o direito da salvação. Então, o Senhor, uma vez mais, vem ao nosso encontro, dizendo para buscarmos a Ele. Enquanto estamos podendo achar, vai haver momento na face dessa terra que a palavra do Senhor, aleluia, ela mandará ir a perder o seu sabor, que ela não vai mais fazer efeito. Hoje mesmo, em meio às tribulações, às aflições, às enfermidades, tudo que temos enfrentado, mas ainda temos a palavra como nosso conforto, ainda temos o Espírito Santo como nosso consolador. E nessa noite o Senhor convida aqueles que ainda não conhecem, que ainda não servem a Jesus. Ele está te convidando a vir se converter a Ele enquanto Ele está perto. Nessa noite o Senhor Ele está bem perto de você, dizendo: ei, eu posso te salvar, eu posso te libertar, eu posso te curar. Aleluia! Ela manda raias. E sabe, nessa noite você não precisa de uma cura, de uma enfermidade ou da cura da alma. A salvação, louvado seja o nome do Senhor, a qual Ele tem para a nossa alma, que o Senhor pagou este alto preço. Então, nessa noite, nós estamos de coração alegre por poder estar falando do amor de Cristo, por poder estar anunciando esta palavra que traz mudança, que traz transformação. Se não fosse a palavra do Senhor, hoje nós não estávamos aqui. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor! Glória a Deus, aleluia. Mas pela misericórdia do Senhor, nós aqui estamos falando que o Senhor Ele salva, que Ele cura. É isso que nós estamos aqui. Nós não estamos aqui para nos aparecer, mas sim para anunciar o Salvador da humanidade. Aleluia. A qual o Senhor Ele tem tocado no coração do seu servo, para anunciar dentro do seu lar a salvação. Então, que possamos agarrar essa oportunidade nesta noite de salvação da parte do Senhor. E eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Aleluia a Deus. Aleluia. Glórias a Deus. Aleluia. Você que está online, você que está assistindo aí nossa live, quando chegar no finalzinho da palavra, vamos estar orando, vamos entregar a vida de cada pessoa, vamos determinar para que Deus possa abençoar a sua vida em nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. A nossa irmã Thaísa também está assistindo a nossa live. Cristiano Gemac está assistindo a nossa live. Várias pessoas estão comentando. Eu gostaria que você fizesse um pedido, que você colocasse o seu nome, o nome de alguém que está necessitado, que está precisando de uma oração. Que no final vamos orar e vamos determinar a vitória. Um abraço também à nossa irmã, a missionária Rosileide Borges. Rosileide Borges, que Deus possa abençoar em nome do Senhor Jesus Cristo. O pastor Paulo Borges, o nosso presidente, também que nos deu um aval para nós fazermos esse trabalho. Que Deus possa ser exaltado. Só Deus possa ser engrandecido em nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Presbítero Éder tem essa oportunidade em nome de Jesus. Glórias a Deus. Aleluias. Glórias a Deus. Compartilhe essa live. Continue compartilhando com seus amigos. Comente em nome de Jesus. Aleluia.
Graças a Deus. Queridos, mais uma vez, estou diante desta oportunidade e quero compartilhar a mesma passagem com os nossos irmãos. Quero falar um pouco a respeito da salvação, né? Passagem que eu li no livro de Efésios, capítulo 4, e os primeiros versículos, que diz assim: rogo-vos, pois eu, o preso do Senhor, que andeis como é digno da vocação com que foste chamado. Aleluia. Com toda a humildade, mansidão, com longa amenidade, suportando-vos uns aos outros em amor, procurando guardar a unidade do Espírito pelo vínculo da paz. Queridos, diante desta palavra, a carta de Paulo aos Efésios, falando da importância, né, de nós agora que alcançamos uma tão grande salvação, que foi dada através do sacrifício de Jesus Cristo na cruz do Calvário, agora nós que estamos abraçando essa fé, que nós que andávamos como ovelha que não tem pastor, nós que andávamos desgarrados, mas pela cruz, pelo sacrifício de Jesus Cristo na cruz do Calvário, através do seu sangue precioso, ele nos resgatou do mundo das trevas e nos trouxe para uma verdadeira luz. Por esse motivo, quando nós partimos a ser agora luz para este mundo, Paulo nos aconselha que nós possamos andar na unidade do Espírito Santo, através de uma demonstração de humildade sincera, de uma paz com os nossos irmãos, uns com os outros, amando assim como Jesus Cristo resume os mandamentos apenas em dois, que é amar o nosso Senhor Deus acima de todas as coisas, e o segundo, amar ao nosso próximo como a nós mesmos. Irmãos, nós não queremos o mal de nós mesmos. Por isso Jesus nos aconselha que nós possamos amar os nossos irmãos como a nós mesmos, porque se eu não quero mal para a minha vida, eu não vou querer para a vida do irmão. Então, Paulo vem falar a respeito deste grande sacrifício e nos chama a atenção para esta salvação. Aleluia. Que nós possamos, todos aqueles que estão nos ouvindo nesta noite, que o Espírito Santo de Deus vá ao encontro da tua vida, alcance a tua casa, através da graça do seu Espírito, essas palavras, que todos os louvores, todas as mensagens aqui nesta noite irão ser feitas, que essas mensagens possam estar alcançando a intimidade do teu coração. Em nome de Jesus, que o Espírito Santo de Deus esteja convencendo a tua alma que é necessário voltar à casa do Pai, que é necessário fazer uma aliança com Cristo, para que um dia, quando nós ouvirmos as trombetas, a trombeta tocar, nós possamos alcançar aquilo que nós estamos tão perseverantes, estamos caminhando juntos, essa igreja que milita dia e noite, cada amanhecer, é uma luta espiritual para que nós possamos estar firmes diante do Senhor, que nós possamos alcançar e perseverar até o fim e alcançarmos a nossa grande salvação. Que nessa palavra, nesta noite, você possa guardar no seu coração. Eu tenho certeza que todos esses dias que você está ouvindo mensagens que o Espírito Santo de Deus está colocando no coração de muitos, vendo a humanidade, o estado que se encontra, vendo o estado que cada país, cada sociedade está se voltando de uma maneira extraordinária para tentar alcançar recursos, maneiras, métodos de se livrar deste vírus, e está preocupando grandes países, grandes homens que aos seus olhos eram grandiosos, que tinham poder de resolver. Mas diante disso, Deus está demonstrando a cada um de nós que quando Ele está no controle, o homem pode ter todos os recursos.
pode ter todas as suas formas, mas quem dá a última palavra ainda é Ele. Quem ainda faz aquilo que o homem não pode fazer, ainda é Ele. Quem está no controle de tudo, ainda que ao mundo pareça não ter solução, mas Deus precisa apenas de uma palavra para fazer com que tudo venha a voltar a ser como antes. Deus abençoe a sua vida, acreditando que é só Ele que tem a resolução para todos os nossos problemas. E no final desta reunião, você já possa estar fazendo aí o seu pedido, e nós estaremos fazendo uma grande oração, e através desta oração, sua casa possa estar sendo abençoada, em nome de Jesus. Aleluia a Deus. Glórias a Deus. Aleluias. Aleluia, Jesus. Que Deus possa abençoar a todos em nome de Jesus. Logo no finalzinho vamos fazer oração. Várias pessoas estão pedindo oração. O Dinho, a irmã Lília está lá e está assistindo também. A Nájila, todos estão assistindo. A Silvia Martins pede oração pela sua família. Vamos orar em nome de Jesus. A irmã Nazaré Ramos está pedindo pela Clarinha. Vamos orar também em nome de Jesus. Abaixaram o som isso aqui. Abaixa o som isso aqui. Ei. E vamos orar todos em nome de Jesus Cristo. Depois da palavra, vamos orar e determinar para que Deus possa abençoar. A Cris, a minha irmã Cris Germac, também está pedindo oração. Vamos orar pela família, vamos orar em favor de todos. Peça a oração, escreva o seu nome, para que nós possamos, no finalzinho desta live, vamos estar orando, vamos estar intercedendo em favor de todos em nome do Senhor Jesus Cristo. Vamos para mais um louvor. A irmã Naélia, minha esposa, vai cantar um louvor. E logo em seguida, vamos para a palavra, para que nós não possamos se estender muito nesta live. Para que você possa ser abençoado em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém? Glórias a Deus. Todos com a paz do Senhor, os irmãos que nos ouvem, os amigos, que essa paz possa reinar em cada coração nesta noite. E que tu possas receber do Senhor, mais do Senhor nesta noite. E através dessa canção, eu estarei profetizando sobre a tua vida, a bênção sobre a tua casa, cura, o que tu estiveres precisando nesta noite, o Senhor te dará. Creia em nome de Jesus. É mesmo assim. Há vitórias sem lutas. É mesmo assim. Pra chegar até o fim, você tem que insistir. Não é fácil exibir sorriso em meio às provas que persistem dia a dia, te causando agonia, machucando o teu coração. Mas creia. Mais uma palavra como profecia, que diz que o justo não pode viver na contramão. Há uma saída. Hoje Cristo está mudando essa situação. Eu profetizo sobre tua vida uma nova direção. Filho do Jesus.
Sobreiro Diácono Delayan, para ministrar a palavra do Senhor. Louvo a Deus pela sua vida que está à escuta desta palavra através deste meio de comunicação. Vamos fazer uma leitura que se encontra no Evangelho segundo escreveu João, capítulo 5, versículo 1 a seguir. Você que tem a sua Bíblia em casa, você pode nos acompanhar. É um texto bastante conhecido, onde o Senhor com certeza irá falar ao nosso coração. Nos diz assim: depois disto, havia uma festa entre os judeus, e Jesus subiu a Jerusalém. Ora, em Jerusalém, próximo à porta das ovelhas, um tanque chamado em hebreu Betesda, o qual tem 5 alpendres. Neste jazia a grande multidão de enfermos, cegos, coxos e paralíticos, esperando o movimento das águas. Porquanto o anjo descia em certo tempo ao tanque e agitava a água, e o primeiro que ali descia depois do movimento da água sarava de qualquer enfermidade que tivesse. Versículo 5: e estava ali um homem que havia 38 anos achava enfermo. E Jesus, vendo este deitado e sabendo que estava neste estado havia muito tempo, disse-lhe: queres ficar são? O enfermo respondeu-lhe: Senhor, não tenho homem algum que, quando a água é agitada, me coloque no tanque, mas enquanto eu vou, desce outro antes de mim. Jesus disse-lhe: levanta-te, toma tua cama e anda. Aleluia. Amados irmãos, aleluia, que estão nos ouvindo nesta noite, este texto é um texto bastante conhecido dos leitores da Bíblia. Ele vem falar de mais um milagre que Jesus, o nosso Senhor, realizou durante o seu ministério terreno. Nós sabemos, irmãos, que por onde Jesus ele passava, Jesus ele mudava a história de vida de alguém.
sabendo que Jesus, ele vinha até o necessitado, ao oprimido, aquele que era excluído da sociedade, e também aos enfermos que estavam vivendo situações difíceis, enfermidades incuráveis, enfermidades que para o médico da época não tinha cura. Mas Jesus, ele é a cura, porque ele tem todo o poder no céu e na terra. E eu, lendo esse texto e meditando no versículo 5, o qual ele nos fala que esse homem havia 38 anos nesta situação. 38 anos, amados irmãos e amigos, é um tempo bastante longo. Um tempo que eu penso que este homem, ele já estava acostumado a viver nessa situação, pois ele via o milagre acontecer na vida dos outros enfermos. Toda vez que o anjo descia naquele tanque, movimentava a água, o primeiro que conseguia descer aquele tanque, a Bíblia ela vai dizer que sarava de qualquer enfermidade. Mas este homem, ele não tinha ninguém que pudesse lhe ajudar. A Bíblia ela fala que este homem estava sozinho. Ele não tinha com quem contar durante aqueles 38 anos. Mas eu quero lembrar os irmãos de que quando Jesus, ele entra no cenário ou na vida de alguém, ele muda a história. E a Bíblia vai nos falar de um momento em que Jesus, ele chega às portas da cidade chamada Naim, e ali está saindo uma mãe para sepultar o seu único filho. A Bíblia diz que esta mãe, ela é viúva, e Jesus, ele olhando para aquela situação, a Bíblia diz que ele move-se de íntima compaixão por aquela mulher que está sofrendo com a perda de seu filho, e ele vai até ela e diz somente: não chores, não chore, não te preocupa. E Jesus, ele toca naquele caixão e ele dá uma ordem para aquele jovem: levanta-te. E aquele jovem lhe levanta, porque Jesus, ele é o dono da vida. Jesus novamente está diante de um sepulcro de seu amigo Lázaro, que havia sido sepultado, e ele diz para todos que ali estão: tirai a pedra. E Marta, a irmã do defunto, ela fala o seguinte: Senhor, já é de 4 dias. E Jesus fala o seguinte para ela: não te hei dito, se creres, verás a glória de Deus? E ele dá uma ordem: Lázaro, vem para fora. E Lázaro sai. Sabe por quê, meu irmão, meu amigo? Porque Jesus, ele tem poder para ressuscitar o morto, ele tem poder para restituir, ele tem poder para fazer tudo aquilo que o homem não consegue fazer, pois tudo é está no controle das suas mãos, porque ele é o Senhor. Foi ele que desceu a este mundo e morreu na cruz do Calvário por mim e por você que nos ouve nesta noite. E o que eu quero falar aqui com todos esses textos é que para Jesus não importa a circunstância em que você esteja vivendo, não importa o momento em que você esteja passando. Eu não te conheço, eu não sei quem está me ouvindo neste momento, mas eu quero lhe dizer que diante de qualquer situação qual você esteja passando, eu tenho um Deus para te apresentar, o Deus que realiza milagre, o Deus que ressuscitou Lázaro, o Deus que ressuscitou o filho daquela viúva, e o mesmo Senhor que fez levantar o homem que havia 38 anos se achava enfermo, se achava deitado sem condição nenhuma para se levantar. É este Jesus que eu quero te apresentar nesta noite. Talvez você esteja passando por um momento muito difícil na sua vida, talvez você pense que você está sozinho, mas Jesus, ele está te vendo, assim como ele viu este homem e sabia quanto tempo ele estava naquela situação. Jesus, ele te conhece, meu irmão e meu amigo. Jesus, ele sonda os teus pensamentos, ele conhece a tua intimidade, ele sabe o que você está passando. E é este Jesus que eu quero te dizer nesta noite, que ele está aqui neste lugar, e pela sua onisciência e seu poder, ele está te contemplando, ele conhece a tua vida e tua dor, ele conhece
situação que você se encontra nesta noite, meu amigo. Clama a Ele, entrega a tua vida a Ele e clama a Jesus e pede para Ele te ajudar. E certamente o Senhor vai bradar do céu em teu favor. Certamente o Senhor está ouvindo o teu clamor, porque Ele não é surdo. Ele quer ouvir a minha e a tua oração. Eu não sei onde você se encontra, mas o meu Senhor, Ele sabe o momento que você está ouvindo este aparelho, esta transmissão. O Senhor, Ele te contempla, meu amigo. Aleluia. A Bíblia diz que quando Jesus, Ele fala para aquele homem: queres ficar são? O homem, ele não conhece quem é Jesus. Simplesmente lhe diz: eu não tenho ninguém, Senhor, que possa me ajudar. Mas Jesus, Ele dá uma ordem: levanta-te. Sabe por quê, meu irmão, meu amigo? Porque para Jesus não importa qual seja o teu problema, qual seja o meu problema. Não importa para Jesus o tamanho da dificuldade. O que importa é que você deve se dobrar o seu joelho diante da sua presença. Porque Jesus, Ele quer ouvir a nossa adoração. Não é simplesmente nós queremos um milagre. Jesus, Ele quer a nossa adoração. E nesta noite, que você que nos ouve através deste meio de comunicação, você tem liberdade para fazer a sua oração ao Senhor, porque Ele quer ouvir o teu clamor, Ele quer ouvir a tua adoração. Sabe por que às vezes nós custamos a receber o nosso milagre? Porque nós ainda não estamos em condição de receber. Porque Jesus, Ele quer que nós venhamos o adorar em espírito e em verdade. Eu adoro ao Senhor e Ele realiza um milagre na minha vida. Eu busco a sua presença e Ele se responsabiliza por tudo. Eu clamo a Ele e Ele responde. Eu consagro a minha vida a Ele e Ele intercede em favor da minha casa, em favor da minha família. Sabe por quê? Porque o nosso Senhor, Ele morreu na cruz do Calvário para nos dar direito de salvação. E se nós estamos hoje aqui, é porque um dia o Senhor, Ele pagou um alto preço na cruz do Calvário por mim e por você. Glória a Deus. Este paralítico levou 38 anos para receber o seu milagre. Nós estamos diante de uma situação que já foi mencionado durante esta reunião, em que o mundo, Ele foi assolado por uma enfermidade, o qual os homens, os cientistas, não conseguiram remédio para cura. Nós não sabemos quanto tempo ainda vai durar, porque o tempo só Deus é que pode determinar. Porque o tempo está nas mãos do Senhor. Nós não conseguimos controlar o tempo, porque o Senhor é quem controla o tempo. É Ele quem determina na nossa vida tudo. É Ele que determina o período, o dia para te abençoar, para me abençoar. Mas eu quero te dizer que existe um Senhor no céu. E Ele contempla todos os moradores da terra. Ele sabe e conhece a nossa vida, a nossa intimidade, como eu já falei aqui. Eu não sei por quanto tempo ainda iremos ficar sem cultuar a Deus nos templos. Mas eu sei que enquanto estivermos aqui diante dessa oportunidade, nós estaremos falando de Jesus para você. Nós estaremos mencionando que só Jesus, Ele salva, que só Jesus, Ele cura, que só Jesus, Ele batiza com o Espírito Santo, que só Jesus, Ele transforma a vida. Assim como Ele transformou a nossa vida, Ele nos fez nova criatura, porque um dia nós acreditamos no Evangelho que nos foi pregado, um dia nós temos ouvido para a palavra, porque o crer vem pelo ouvir. Eu ouvi a palavra e deixei esta palavra descer ao meu coração, e com isso gerou mudança de vida. E hoje, esta mesma palavra, eu
estou ministrando para a sua vida, dizendo que Jesus, ele está te esperando. Vinde como estás. Onde você estiver neste momento, você tem a oportunidade de dobrar o seu joelho e dizer para o Senhor: eis-me aqui, Senhor, perdoa os meus pecados, eu quero te servir, eu quero te adorar, eu quero fazer a tua vontade. Muda minha vida, muda minha história. E eu quero te dizer, meu irmão e meu amigo, que Jesus, ele muda a história, que Jesus, ele é na tua vida assim como ele é na minha. Eu louvo a Deus por esta oportunidade. Eu agradeço a Deus por esta iniciativa do diácono Delayan. Aleluia a Deus. Pois poderíamos estar cultuando a Deus nos templos, mas como por conta desta situação, nós estamos cultuando ao Senhor através deste meio de comunicação. E eu sei que a palavra do Senhor, ela não volta vazia. Eu sei que alguém que está nos ouvindo nesta noite, o Senhor lhe falou com você. Glória a Deus. Não te preocupa. O Senhor lhe contempla. O Senhor lhe conhece a tua vida. Aleluia. Clama a Ele e Ele vai te responder. Aleluia. Desde já eu quero agradecer a minha oportunidade. Em nome Aleluia. De Jesus. Amém. Aleluia. Glórias a Deus. Aleluias. Aleluia, Deus. Você teve a oportunidade de escutar a palavra do nosso Deus. Aleluia. E eu sei que o nosso Deus falou contigo. Falou na tua vida. Você tem a oportunidade de dobrar o seu joelho aonde você estiver. Você que ainda não aceitou Jesus e quer aceitar Jesus agora, agora você vai dobrar o seu joelho aonde você estiver. Dobre o seu joelho, que nós vamos fazer uma oração para nós encerrarmos essa live, para que Deus possa abençoar a sua vida. Nós vamos orar em favor de muitas pessoas que estão pedindo oração. Alana, Barbosa, Joelma, a Cris. Vamos orar em favor da Clarinha, que está doente, está pedindo oração. Da Maria de Jesus, do Irineu e todos que estão online conosco nesta live. Como o intuito é orar em favor da sua vida, para que Deus possa abençoar, para que Deus possa mudar a tua história. Aleluia. O nosso irmão acabou de falar uma palavra muito bonita, que Deus vai mudar a tua história. Basta acreditarmos no Deus que servimos, para que Ele possa transformar a sua vida, para que Ele possa mudar. Nós não estamos podendo cultuar nas igrejas, mas aqui estamos, o meio de comunicação para chegar até você, para chegar essa palavra abençoada. Eu peço para você, tenha um pouco de cautela, desligue a sua televisão, vá ler a Bíblia, vá ler livros, vai colocar sua vida, vai colocar sua vida na mão do Senhor Jesus Cristo. Porque é Ele que vai mudar a nossa história. Aleluia. Eu vou orar em favor de todos. Vamos fazer essa oração para que Deus possa abençoar. E eu convido você, você que está escutando, que está vendo essa live, e você que vai aceitar Jesus, dobre os seus joelhos para que nós possamos fazer esta oração em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Amém? Vamos orar em favor de todos em nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Vamos levantar um grande clamor. Glória a Deus. Para que Deus possa abençoar a sua vida no nome de Jesus Cristo. Aleluia. Nós estamos direcionados pelo Espírito Santo de Deus. Nós não estamos aqui querendo nos aparecer. Nós estamos fazendo aqui o que Deus colocou no nosso coração. Aleluia.
para que você seja alcançado, para que você possa mudar a sua história em nome de Jesus. Aleluia. Vamos orarmos em nome de Jesus Cristo. Espírito Santo de Deus, aleluia, aqui estamos, meu Pai, orando em favor dos teus filhos. Glória, que tu possas, meu Pai, abrir a janela dos céus, e que tu possas, meu Pai, derramar bênçãos sem medidas. Espírito de Deus, segue com toda essa nação, que tu venhas abençoar a Santa Cruz do Arari, aonde tiver uma pessoa, meu Deus, escutando, meu Pai, esta oração. Pessoas possam ser alcançadas. Aleluia. Oh, aleluia. Oh, Espírito Santo de Deus, cura, meu Pai, liberta. Que o Senhor possa, meu Pai, confortar cada coração. Que tu possas, meu Pai, abençoar cada vida. E que todos possam ser abençoados no nome de Jesus Cristo. Amém. Um abraço ao meu irmão Salatiel. Também está assistindo essa transmissão. Salatiel, que Deus possa abençoar a sua vida em nome de Jesus Cristo. E nós vamos chegar nas considerações finais dessa nossa live. Vamos terminar e avisando. Quinta-feira estaremos de novo aqui fazendo mais uma live. A minha vontade é fazer todos os dias, levar a palavra de Deus. Mas se der tudo certo, o que vai dar em nome de Jesus Cristo, quinta-feira estaremos aqui, todos, louvando e agradecendo o nome do nosso Deus. Vamos adorar, vamos buscar esse Deus Todo-Poderoso. A oportunidade agora. Deus está dando oportunidade para mim e para você. Não temos que perder mais tempo. Um abraço, meu pastor Valdeci, que Deus possa te abençoar. O pastor Paulo Borges, em nome do Senhor Jesus Cristo. A missionária Roseleide de Borges também, que Deus possa abençoar. Todos, que Deus possa derramar bênçãos sem medidas em nome do Senhor Jesus Cristo. E vou passar aqui para o presbítero Éder fazer as orações finais e os agradecimentos. Que Deus possa abençoar todos, em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Que Deus possa abençoar em nome de Jesus Cristo. Graças a Deus por tudo que o Senhor realizou no meio de nós nesta noite. Que você possa estar guardando as palavras aqui apresentadas nesta noite, direcionada pelo Espírito Santo. Que nós possamos estar aqui na quinta-feira, se Deus assim nos permitir, todos nós juntos. Convidem os seus irmãos e amigos, você que conhece, as pessoas do Face, convidem. Avisem que vai ter na quinta-feira. E quem sabe através de uma mensagem que você receba aqui nesta noite, a sua casa possa ter uma mudança em nome de Jesus, e as bênçãos do Senhor possam alcançar a tua família. Então esses são os nossos agradecimentos. Nós iremos finalizar a nossa reunião
em nome de Jesus e a live, e que Deus possa estar diante da vida de cada um de nós, abençoando em nome de Jesus. Agradecer também ao nosso João Manuel Pérez, né? Que deu uma palavra abençoada, irmã Diana, irmão Abraão, que já está todos esses dias nos acompanhando aqui em nome de Jesus, que Deus possa o abençoar. Em nome de Jesus. Senhor Deus, graças te damos por este momento que passamos diante de ti. Muito obrigado. Senhor, que estas mensagens, estes louvores, sirvam como instrumento de bênção, Senhor, para alcançar essas vidas que escutaram, Senhor, esta mensagem, este louvor, que possa haver transformação, que possa haver mudança de vida, que o Teu Espírito Santo adentre no centro deste lar e faça, Senhor, uma mudança em nome de Jesus. Assim nós te pedimos e te agradecemos para a glória do Teu nome. A graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, a comunhão e as doces consolações do Espírito Santo seja com todos nós e a todos que nos ouviram e que nos viram. Em nome de Jesus, sejam abençoados e amém. Graças a Deus. Que Deus abençoe a todos em nome de Jesus Cristo. Até quinta-feira. Quinta-feira estaremos de novo aqui, todos nós reunidos, determinando a sua vitória em nome de Jesus Cristo. Que Deus abençoe a todos e uma boa noite. Vão com Deus, vão dormir em paz em nome de Jesus Cristo. Amém.